galerinha, beleza? Então segue aí pra vocês o que tem pra fazer em El Choro, na Espanha. O lugar é perfeito pra escalada. É, escalada é ali, é o lugar, tem muita rocha maravilhosa, tem muita via, tem rocha, é praticamente a montanha inteira, então tem trocentas opções de via, de lugares, de níveis de dificuldade. Então pra escalada ali é o melhor lugar. É, também tem a trilha mais perigosa do mundo, que é o Caminito del Rey, que eu coloquei lá, vocês puderam ver no depoimento, vocês viram a minha opinião desse mais perigoso, aí tá meio duvidoso, né, mas tudo bem. Tá, e você também pode andar a cavalo, tem algumas empresas que oferecem serviço, e quem quiser uma coisa mais radical, além da trilha mais perigosa, barra segura do mundo, né, tem também paragliding, que é um negócio legal pra fazer, e cara, caminhar. Lá a visão é maravilhosa, qualquer rolê que você der é maravilhoso. Tem uma galera até que vai de bicicleta, então caminhar meu, caminhar ali é tudo de bom. E algumas dicas, se você estiver indo pra lá, meu, leva comida. Porque qualquer camping, a maioria dos campings é longe de qualquer restaurante, não tem restaurante lá. E quando tem é muito caro. Eu, pessoalmente, não vi nenhum. Às vezes eu fui numa época ruim, mas quando eu tava lá não tinha nenhum restaurante aberto. É, então leva comida. E quando você for comprar a passagem, compra sua passagem de saída também. Porque também, como é uma cidade pequena, às vezes está tudo fechado. Então, e tem que comprar online com cartão internacional. E para você não ter que pagar esse monte de taxa, é só você comprar a passagem de saída no momento que você for comprar a passagem de ir para lá. Comprar as duas passagens juntas, né? Mas então é isso aí, gente. E qualquer coisinha, pode mandar seus comentários aí. Falem aí o que vocês acharam. Se tiver alguma coisa que vocês estão sabendo, uma via que vocês foram escalar, uma caminhada, manda aí. Obrigadão, até a próxima. Beijos.